Recebidos são levados. Caraca, o Dispoint representou. Tem um clipezinho aqui pra não perder a ponteira. Tiramos o clipezinho. Esse daqui, Monte 5. Tomara que fique bom. A cabeça é pequena, ó. É difícil achar um boné da hora pra esse cabeçotezinho aqui. Já começamos como? Ó, tá aberto. Fechamos tudo. Parem. Nossa, se der um pontinho atrás já era. Mas tá encaixando. É isso, exatamente, ó. Disse, esqueça. Obrigado, Dispoint. Adesivinhos, os packs. Mais um Indie Collections. Não vai focar. Danadinha. E próximos. Obrigado, Dispoint.